Curitiba também. É, a Júlia falou. O meu aqui no Rio também. Estão enganando a gente aqui. Leandro Maia. 9:20 para o encerramento do primeiro período. Aí a bola que vem de fora, a bola para dois. Mas faz ali a jogada, trabalha para dentro, bate para dentro, vem o primeiro monstro do Mike. Gira a bola, o Isaac, vem bola do Owenu, Owenu. Alex vai partir para dentro. Característica do Alex, do estouro do relógio, Alex. Ele, né? O famoso gancho dele. Bola de longa distância. Chamou Jorinha. 14-4. Embora do Gemerson para três. No aro, volta para o Alex. Alex para dentro. Não cai a primeira bola, a segunda do Gemerson. Cado põe o levanta Thomas no jogo. Alex bate carteira. Alex vem para dentro. Alex. O time que mais dá toque da competição, né? Acabou de dar um agora. Alex Garcia para três. O Alex. Escapante. O Bauru tem um erro. O Corinthians tem oito. Olha aí. Alex já trabalha com o Bright. Trabalho de pernas do Bright. Marcado pelo Mike. Machuca, bola de fora do Machuca. Lev Taylor. Bright. Bright. Que gol. A bola do Bright. 25 Corinthians, o placar ainda não está atualizado. Mais uma bola com a Júlia Dotto. Primeiro ataque do Corinthians, não cai a bola do Devonta Thomas. Aí a bola vem do Ereni. Cai a bola de três. É muito um contra um. E aí não conseguiu passar por essa defesa do Bauru. E o Corinthians, que fez apenas 6 pontos no terceiro período. Alex 39. Garcia. 39-30. Bola do Alex. Bola dele pra dentro, tá marcado ali o Rojas, bola de fora, cai a bola de três do Corinthians. Fez a fita, toma toco! Que demais. Mas é muito gostoso isso. Que demais. Alex rouba a carteira, Alex pra dentro. Ofensivamente, aproveitando pra quebrar a linha de passe quando tem a oportunidade, sair no contra-ataque e conseguir a bandeja. Olha aí o Owenu. 48-38, 3 minutos para o encerramento do terceiro período. Larry Taylor fez a finta, faz assistência, que bolão. Vem outra bola de fora, toca na hora, não cai. O rebote briga, Gemerson, batata quente, quente, quente. Voltou pro mãozinha. Bright faz ali a finta. Bright chega, olha, respira. Basquete Corinthians, mais um jogo para você curtir da tela do Sport TV. E aí, vem bola do Queiroz. O Queiroz tá aí, gente. Tá um pouco mais no placar. E agora o Corinthians vem apostando numa defesa diferente. Vieram marcando zona, pelo menos esse ataque do... Isso que machuca um time, né? Você perder dentro de casa. Muito ruim. Olha o monstro. Tentando ali o seu time. Lá em quadra também o Holt. Alex fez a dele. Se ele fizer isso o tempo todo, não sei se o corpo aguenta. Olha o Larry Taylor. Obrigado. Alex. Alex. Alex pra dentro. Time de São Jorge enfrentando o Dragão. Como nosso! Tem bola de fora. Entre os treinadores, Alex. Olha o Bright. Fez a finta, trabalha com o Holt. Bola de fora. Bem trabalhadinha. Passa a batida, a bola dele. 68-67 no período. 15-12. Último minuto de jogo. 8 pontos a diferença, Bauru. Alex mete bola de três. Do quinto ao 12º se enfrenta em cruzamento, melhor de três nas oitavas. E aí, o final do jogo.